Meu Deus, a câmera caiu, gente. Caiu. Não, câmera, por favor. Câmera, por favor. Câmera, eu te dou tudo, tá? Câmera pra você ficar retinho, tá bom. Oi, gente, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Meu nome é Gisele Beatriz e esse aqui é o meu canal. E vai desculpando o barulho de vozes, é porque a televisão tá ligada, eu tô aqui na sala. Então desculpa aí o barulho, eu vim arrumar essa pequena lindeza dessa slime. Que ela é um tipo de slime muito estranha. Quando você estica, ela não vem tipo toda, olha. Tá vendo? Ela fica aqui, ó, fino. Aqui um monte, mas ele não cuida. E quando você... Ela tá dura, tá? E quando você abre, tipo assim, ó, olha, ela fica tipo como se fosse fio de bola aqui, ó, tá vendo? Só que não é fio, não. Ela parece, quer dizer, slime... sabe, com fibra? Isso, justamente com fibra. Ela é isso mesmo. Ó, ela faz um cliquezinho de boa, assim, faz um misturador. Tem vozes aqui na sala, que mas não se importem por isso, tá? Vamos continuar nosso videozinho, que a gente ganha mais, né? No caso eu e você, quer dizer, vocês também. Eu vou pegar ali, gente, um ingrediente pra gente colocar nela, que é uma coisa transparente, que eu não quero colocar parte dele. E nem hidratante, eu vou. Pera aí, eu vou pegar aqui. Vocês olham essa slime de perto. Eu vou abrir aqui a nossa famosa geladeira. Aqui trouxe uma jarra com água. Vou colocar um pouquinho de água aqui, ó. Filha de uma merda. Gente, desculpa, eu tô xingando aqui, mas... Meu Deus. Ó, vou mexer aqui, ó. Tem água aqui, ó. Tá vendo? Ó, gente, esse, deixa eu ver, ó. Seco. Molhado, tá vendo? Porque a pessoa fala, é mentira, botou foi um ingrediente aí que era por não ver, rapaz. Mas isso é só pra estragar slime, não estraga, gente. Assim, a slime só vai ter uma textura de... a slime vai ter umas coisas diferentes. Daqui primeiro, é claro, né, ela vai ficar melhor, né, consistência mais mole. Aí a segunda é que ela pode ficar um pouco giga, né? Tipo assim, um pouco giga quando é uma slime molinha, assim, tipo, como se fosse uma água, mas ela não é uma água. Ela parece água, só que ela não gruda na mão, sabe? Quando a gente colocar muito água, só que ela fica sem grudar e fica tipo com uma textura de água, só que sem grudar na mão, é porque ela é uma giga slime. Olha, gente, só que tá com uma coisa aqui nesse exame que já tá também com problema. Ela tá com fibra. Ela tá com fibra, ó, tipo, você estica dela, ela tá com fibra e com fio de bora, tá? Fio de bora dela, ó, melhorou o fio de bora. Eu abri bem aqui ainda agorinha, tava pior que minha cara. Olha. Tá vendo? Ainda tá um pouquinho ainda. Oh, meu Deus. Ó, gente, ela melhorou super, tá? Mas só que ainda tá ruim, só tá mole, mas a única coisa que melhorou ainda foi porque ela tá mole, porque o resto, aí você vai fazendo assim, ó, vai apertando mesmo, olha, melhorou um pouco, vai apertando assim, ó, que nem se fosse massa de pão, assim, ó, faz assim. Não tem andar não, ó. Aí abre aqui. Peraí, não abriu, que ficou um buraco aqui. Olha, gente. Não melhorou. Não achei nada. Pera ainda que o design tá só de mancada. Ó, melhorou aqui. Peraí. Ó, como melhorou um pouquinho. É porque ela rasga. Não sei porquê. Ó,
Ó. Olha, gente, ela tá fazendo flip. Ou até que parou um pouco das fibras. Fibras. As fibras, gente. Fibras. Fala um pouco errado. Um pouco não, muito errado mesmo, tá? Se eu falar errado assim, gente, finge que nem escutaram, tá? Quando eu falar errado assim, finge que nem escuta. Se vocês entenderem, assim, tipo, quando eu falar friba, frida, né? Tipo assim, que é fibra. Se você entender que eu queria falar fibras no slime, aí você fica quieto. Mas se você não entendeu, você vai colocar nos comentários. Gisele, o que você queria dizer quando você falou a palavra tal na parte do vídeo? Aí eu vou lá procurar no vídeo essa palavra, aí depois eu vou lá e boto o coraçãozinho pra vocês. Se comentar, eu mando o coraçãozinho. Aí eu mando o coraçãozinho e faço a pergunta, né? Aí eu posso até botar essa pergunta dessa pessoa aparecer no vídeo, gente, demais, né? Quem é que não quer aparecer no vídeo, né? Mentira. Olha, gente, é o Bobo. Muito bom. Clique, ela faz. Ó, faz Bobo Pop. Só que esse Bobo Pop aqui tá muito feio, né? Porque ele tá, ó, né? Assim. Ele tá em grave. Precisa. Não mexe, vou botar aqui. Ó. Ó, muito pink. Gente, ela tá tipo um pink, ó. Pink. Eu não sei chamar direito não, mas é quando a slime tá densa, tá? A slime tá muito densa, é quando a slime tá mais grossinha, tipo grossinha, né? Que é muito boa. Aí quando a slime tá fria. Se vocês sentirem assim, quando ela tá bem grossinha. Só que grossinha não é tipo dura, né? Que eu quero, tipo, dizer pra vocês. Quando ela fica um durinho assim, gente. Que é um duro mole, né? Duro. Que ela fica um grossinho assim, que não é duro, sabe, né? Aquele durão assim que quando você puxa, rasga. Coloquei mais água e eu acho que eu vou estragar isso ainda. Porque a slime já tava mole, eu tô colocando isso aqui pra piorar a slime. Não tô dizendo? Eu falei que eu vou estragar. Eu falei que eu vou estragar. Não vou não, né? Gente, eu sou inteligente, eu não posso. Tô falando, gente, a água, ficou uma água aqui, porque nada de vocês verem aqui. Mas tá tipo uma. Olha. Ui, meu Deus. Olha. Tá tipo uma água aqui, tá vendo? Eu vou fazer. Olha. Olha, gente, muito boa, viu? Gostei não, gente. Olha, gente, até saiu as coisinhas, ó. Não, mentira. Gente, essa slime é assim, na hora que não tá mostrando na câmera, ela sai perfeita em tudo. Clique, bolha, bolha, gente, bolha. Eu não fiz nenhuma bolha aqui. Vou tentar. Não faço. Não é nem bom mesmo tentar. Não sei nem pra que eu fui. A slime já não abre. Como é que vai fazer uma bolha se coisa precisa que a slime abra? Gente, é muito ruim, assim, meu Deus. Eu estraguei, mas não precisava colocar. Não, gente, não coloca a quantidade que eu coloquei. É porque a slime já tava, amor. Só que daí eu coloquei mais, pensando que quando eu tinha botado, né, não ia deixar ela tão morta. Mas aí, né, ficou muito molinho.
Então, pra você pegar nela, você tem que pegar com muita força. Porque se na minha mão não é tipo... como é que eu posso dizer? A minha mão não é gelada, não é quente, quer dizer. Porque mão quente gruda na mão, gruda slime, né? Tipo, na mão. Se você tem a mão quente, você pegar na slime, ele vai grudar na mão. Se tem a mão fria, slime não vai grudar, né? Mas assim, a minha é fria e slime tá grudando, sendo que a minha mão é fria, então é claro que esse slime... Se uma pessoa de mão quente triscar nela, isso aqui vai virar o que? Uma água. E quando a pessoa tá com a mão quente, né, que pega, a slime vai derretendo, tipo assim. Aí eu tenho a mão gelada, eu pego nela, ela já vai também grudar na minha. Porque a pessoa que tinha a mão gelada, que tinha a mão quente, derreteu ela. Gente, meu Deus. Olha. Olha, se você for devagarzinho, você... olha, tá vendo? Gente, olha. Esse até quando a gente ativou na slime, não parece? É muito assim, parece muito. Ah, vocês estão pensando, oxe, é só ativar mesmo, né? Mas é que a gente não tem ativador aqui. Essas slime não é eu que faço. Essa slime aqui é minha mãe que comprou pra mim, gente. Tem entender, tá? Pois. Olha, eu fazia assim. Não é melhor fazer mais. Ó. Viu? O que dá a gente tentar depois, ó. Você se dá mal. Não, sério, gente. Não dá pra me gravar mais. É sério, meu Deus. Olha. Ó. Ui. Nossa. Que como você é grudenta, né, sua traidora? Olha. Gruda tipo toda mesmo. Todinha. Não fica tipo nada mesmo. Ui. Olha a minha dedo aqui, gente. 10 quilos. Olha, gente, parou de grudar um pouco. Não, parou não. Gente, parece que na hora que eu falo, muda ao contrário. Quando eu falo que ela não tá grudando, aí começa a grudar. Agora eu vou dizer assim, não tá grudando. Tá grudando muito, gente. Olha. Gruda muito aí, ó, tá vendo? Então é esse, gente, o vídeo. Se vocês tenham não gostado, se vocês tenham amado, tá? Esse vídeo, gente, que deu um trabalho, olha. Ah, ela tá tipo mole mesmo, olha. Mazinha assim. Você tem que mexer bastante. Então, esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!